Aí a bola dividida, vai sobrando lá no ataque com o Johnny. Olha o toque na esquerda, Joari, Wesley, o toque! Gol! É do Iviema! Marcelo Tevez! Na jogada pela esquerda do Wesley! O toque pelo meio, fechou Marcelo Tevez, escorou para fazer 1 Iviema, 0 7 de Dourados, na marca de 1 minuto deste primeiro tempo. Deixaram o Roberto solto, chegou o David, olha o David na bola dividida ali. Ganhou David, o toque, a bola vai entrando. Gol! É do Iviema! Marcelo Tevez outra vez! Na bola jogada para a área lá pela esquerda pelo David. Chegou Marcelo Tevez na marca dos 37 minutos deste primeiro tempo. Para deixar o placar assim, 2 Iviema, 0 7 de Dourados. Irineu na bola, lá vem cruzamento, a bola fechada, desvio. É do 7 de Onei no levantamento de bola na área, na marca dos 22 minutos, apareceu um homem gol, apareceu o centroavante, Dionei tirou do Eduardo, para deixar o placar assim, 2 Iviema, 1-7 de Dourados, o gol que vem numa hora boa, Joaquim. Eu acho que o 7 agora tem que buscar, procurar jogar, né, tem que jogar. Nos últimos 10 minutos agora o time está tomando a iniciativa. Então eu acho que se tomar a iniciativa e fazer o trabalho que tem que ser feito, pode até chegar lá. Aí o Valmir. O empate seria um bom resultado para o 7, mas não assim, hein, Valmir? Não assim! Olha a arrancada do Buguinho para o ataque lá pela direita. Ganhou, abriu, vai bater, bateu! Gol! É do Iviema! Na jogada pela direita! Uma grande jogada do Wesley, se mandou como se fosse um atacante, ganhou do zagueiro, abriu espaço, bateu forte pro gol, na marca dos 44 minutos, para fazer 3 Iviema, 1-7 Dourados, e definir mais 3 pontos pro Iviema, sacramentar a vitória no Douradão, Joaquim. E nesse sistema aqui, olha, é pouco provável que esses jogadores vão se encaixar dentro, porque é um sistema que eu jamais visto. Domina a bola, toca a bola, mas não consegue ter objetividade. Então, vai lá, James. A bola pelo meio, chegou de Johnny, pênalti! Penalidade máxima, está marcando o árbitro.
Na jogada do Dionei, Roberto chegou, derrubou e é pênalti. Tá marcado pênalti para o 7. Tá autorizado. Olha só o Dionei. Partiu para a bola, tocou para o gol. Gol! É do 7 de Dourado. Dionei! Na marca dos 46 minutos deste segundo tempo. Diminui para o 7. Agora 7 de Dourados 2 e Viema 3. O importante é a gente conseguir o resultado positivo, que é a vitória no caso, né? Independente de ser antes ou depois, mas acho que ajudou muito, porque a equipe deles tiveram que sair um pouco mais e deu espaço para a nossa equipe. Duas derrotas consecutivas fica difícil, agora não passa só a depender da gente, a gente começa a depender dos outros. Tem que levantar a cabeça, tentar levantar a cabeça, quarta-feira tem mais, dia da equipe da Ponta Porã. A gente conversou, lutamos no intervalo, tentamos buscar o empate, mas não conseguiu. Mas agora é a hora de mostrar quem que é homem, quem que tem vontade, entendeu? O time mostrou que tem garra e determinação, correu atrás, felizmente não deu. Futebol.